mundo fazer no dali. Porque eu tenho aqui como fazer coisas. Eu posso escrever uma frase aqui. Pode ser muito simples, pode ser complexo. E aí, se as 10 for de boa, eu mostro aqui na tela. Eu não vou ficar mostrando sempre. tá? <coughs> uh, tem que ser bem específico. Não, não tem. Não tem. Você pode escrever qualquer coisa mesmo. Você pode deixar uma coisa bem aberta e ele. Ele vai fazer. Não precisa ser muito específico, não. Um urso deitado tocando saxofone enquanto ouve rock. <laughs> Ai, mano. Eu gosto da ideia de fazer uma banana. Eu gosto da ideia. É inglês. Tem que ser inglês. E sem ser pessoa, gente. Pode ser uma banana humanoide. Mas uh, não pode ser alguém, sabe? Uma banana tocando bateria. <laughs> Uma banana tocando bateria. Eu acho, eu acho interessante. Eu acho interessante. <laughs> é, então vamos lá. A banana playing... Uh, é playing the drums? Eu acho que é colocando the drums. Uh, a gente pode colocar o lugar que ela tá. E na concert. Num, num show. Pode ser num show. E na studio? Num estúdio? Numa garagem? E na garagem. Eu acho que numa garagem parece ser, bo parece ser bom. Garage. Ah, uh... Talvez uh, a banana playing the drum in a garage. Uh, eu, será que é uma boa colocar que ela é humanoide? Mas eu acho que não precisa, porque do megalodon, por exemplo, tá o megalodon atendendo o telefone e a mão claramente é, é de um humano. Mas eu posso colocar talvez uh, with its band. With its band. Eu acho que é uma boa colocar que tá, tá com a banda tocando. É... a a Fruit Band uh, oh, não é interessante talvez uma, uma uma banda de frutas Mas como que eu coloco? Porque tem que fazer sentido a frase, pelo menos. Eu não posso tacar qualquer coisa assim, porque aí você tem que entender que o, o robô também vai entender como, né? Eu não sei nem 0 é e 1 um que ele vai ler aqui essa frase. É... <laughs> uh... <coughs> Banana tocando bateria com suas amigas frutas em um show de rock em um bar. Nossa, velho. <laughs> Banana playing drums with Apple in the guitar and Orange in the vocal. É, não é tudo bem, dá para fazer uma frase grandinha, mas eu acho que não sei se com, quanto maior a frase ele vai se perdendo, vai ficando muito específico. Ele consegue fazer. E aí eu não sei se coloca é, banana humanoide ou banana porque tem como colocar. É... Anthropomorphic Antropom... também que é como se fosse humanoide, né? Deixa só banana? Tá, vou deixar só banana então. Eu acho que tá bom, mas aí uh, será que a gente coloca tipo digital art? Uma arte digital? Ou a gente coloca uh, uh, pintura a óleo, ou a gente coloca watercolor ou, como? Dá, dá pra colocar pixel também. Pixel art. Diorama, diorama é bom. Diorama é bom. Realista? <laughs> Uma foto, porque eu, coloco, eu consigo colocar 35mm também. Uma foto como se fosse 35mm. Mas, mano, diorama eu acho que é interessante. Diorama. Ai, mano. A banana playing the drums in a garage with its band. Eu coloco with its. Uh, eu coloco que é outras frutas. Porque eu não sei, eu acho que. Eu, <laughs> eu coloco outras frutas. Fr fruit Friends. Fruit Band. With its Fruit Band. D diorama. Vamos ver. Ó, vamos ver. Ah, eu vou clicar aqui. E vamos ver o que ele entrega. Vamos ver. Pode ir? Foi. Tem limite para testar? Eu posso 50 por dia, se eu, não, se eu não me engano. Eu posso 50 frases por dia. Vamos ver o que vai entregar aqui. Deixa eu tacar aqui no, numa outra aba. Tá carregando. Vai entregar 10. Vamos ver. <laughs> Ai, deixa eu ver, mano. Ele não colocou. Como... Ah, ficou muito bom. Ficou muito bom. Dá pra passar pro lado? Dá. Deixa eu ver os 10 só, só rapidinho. Deixa eu ver os 10. Eu, eu acho que dava pra ser mais específico, mas ficou. Dá pra, dá pra ver, dá para ver. Ó, gerou, gente. Gerou. Tá aqui, ó. É, esse é o primeiro. Devia ter colocado que é, que, é, que, é de, que é um humanoide, alguma coisa assim. Porque, porque fez uma banana uma bateria. Fez. Largada é só. É só uma banana mesmo. Mas calma, tem outro. São 10, gente. Olha lá. Banana. Ai, que incrível, mano. Ele fez o que eu pedi, não tá fora. Ele não errou. A gente devia ter explicado um pouco mais pra ele. aqui, aqui que maneiro, mano. Colocou o bracinho segurando uma baqueta, mano. Ai, mano. Descolado esse aqui, esse aqui tá descolado, tá com um sorrisinho. Mano, se eu colocasse antropomórfico, alguma coisa assim, eu acho que dava, dava bom. Aqui a outra, tem uma banana lá atrás, deitada, e uma bananinha tocando. <laughs> Ai, velho. Ô, oh, o pior é que parece muito, parece muito que é realmente uma miniaturinha. Não parece? Que você fez de massinha o um negócio? Parece pra caralho, mano. <laughs> o aclinho, muito bom, parece pra porra, velho. <laughs> Aqui, outra banana tocando bateria. Ai, mano. Mas o tem, um, tem um ali do lado, parece, não sei o que é aquilo. A bateria tá desmontada aqui. Ah, mas ele fez o que eu pedi. Ele, ele fez o que eu pedi. Ai, tem até filtro do Instagram, então. Ai, mano, tadinha dessas bananas, mano. Tadinha delas. <coughs> Tadinha, tadinha. Ai. Oh, tem banana. Oh, é um monte. Um monte. Não é massinha? Isso aí foi gerado por uma inteligência artificial. <risos> <risos> aí esse aqui tá flutuando. Eu não sei. Ele, te... Ele tentou muito. Ele tentou muito, muito mesmo. <laughs> foram essas, foram essas, gente. Vamos ver. Voltar aqui. É... O que dá para fazer também. É, só para avisar. Eu não vou fazer aqui. Mas ó, o que dá pra fazer é editar. Então eu pego, por exemplo, alguma que eu gostei aqui. Uh, gostei, da, sei lá, dessa aqui. Eu consigo pegar variações dessa mesma. Ele vai pegar essa imagem. E, e ele vai pegar com base nessa imagem e entregar mais 10 com base nessa imagem. É, então, vai ficar meio parecido, mas em outros ângulos ou outra disposição das coisas, outras cores. Então, ele vai entregar mais 10. E eu consigo editar essa imagem. O que, que isso é? Eu clico em editar, vai, vai mostrar essa imagem. Eu posso apagar uma parte da imagem que eu não gostei muito. Ou eu quero adicionar alguma coisa, eu apago aquela parte. E eu escrevo o que eu quero a mais nessa imagem. E ele vai tentar colocar no espaço que eu apaguei. Então, isso serve também para uma imagem que eu colocar. Eu posso ter uma foto minha de uma paisagem, apagar o céu e colocar que eu quero um avião nesse céu. E ele vai colocar um avião naquele, naquela parte que eu apaguei. Uma foto que eu colocar ou numa coisa que ele entregar. Porque são, dois, são duas coisas separadas, vamos dizer assim, sabe? São duas. Uh, são duas ferramentas em uma só. É, eu posso pegar uma foto e colocar uma banana gigante no céu. <laughs> Uh, louco, né? Vamos lá, vamos mais. Vamos mais. Ó, coisas mais longas e específicas tendem a funcionar melhor. É o que ele tá escrevendo aqui para mim. Então, meio que a gente foi no lugar certo. Eu acho que dava para ter sido mais específico com uh, o que é a banana era, porque apareceu só realmente banana. Não era alguém banana, <laughs> era só. Banana que ele fez ali, entendeu? É... <laughs> Alguém banana. É, podia ter colocado tipo banana person, ou banana humanoide, banana topomórfica. banana com braços, sabe? Alguma coisa assim. Mas vamos pra outro lugar. Vamos pra outro lugar. <laughs> uh, Quais é chances ele colocar um pinto quando você digitar banana? Nenhuma, pelo que eu sei, porque eles filtraram muito as coisas assim. Uh, ele sabe muito bem o que é banana mesmo ele é literal o, o, o GPT3 que é o, o que é, é com base no dali é literal sabe Satanga que é uma tartaruga gigante <laughs> tá é, o que, que cês, o que vocês propõem aí para eu colocar aqui gente tem mais 49 usos. A gente pode. É, é 50 por dia, mano. Uh, Giant robot tortoise in a high ocean with sun reflecting water fantasy game art style. Meu Deus do céu, Satanga, o que, que é isso? Giant robot, robot Tortoise in a high ocean with sun reflecting water. Fantasy game art style. Você quer que eu gere isso? Pode gerar? Mano, a gente tem muitos usos. Eu vou gerar esse aqui. Vamos ver o que acontece. Eu sonhei com isso. Vamos lá. Ele, ele tem isso aqui, ó. Enquanto tá gerando. Eu vou mostrar aqui a imagenzinha que, que aparece para mim enquanto gera. Esse aqui é um, um exemplo. A Fortune Telling Shiba Inu, Reading Your Fates in a Giant Hamburger, Digital Art. E ele entregou essa imagem. Porque eles pegam as imagens mais legaisinhas para colocar como exemplo aqui. Aí, <laughs> Digital Art, umas coisas assim, dá mais. umas qualidades de imagem melhor. Porque eles estão aprendendo com o próprio robô, né? O que, que dá mais certo, o que, que dá mais errado e tal. <laughs> Digital art normalmente fica bom. Exato. Vamos que eu ver aqui respondeu. Eita caralho, olha! Giant robot Tortoise in a high ocean with some reflecting water, fantasy game art style. Caralho, moleque. Oh. Olha esse aqui. <laughs> Tá aqui. Ó, maneiraço. Maneiraço. E todos eles são foda, mano. Olha isso aqui. Solzinho refletindo ali, ó. Foda demais. Foda pra caralho. Nossa, mano. Ó. Lindão. Nossa, pata robô mesmo. Tá robô, tá robô, tá bem robô. Parece uns concept art pra caralho, pra caralho. E são várias ideias diferentes de um robô tartaruga. Tá saindo uns laser ali, ó, tá com um poderzinho. Gostei muito. Gostou? Gostou? Ó. Maneiro, mano. Ficou maneiro mesmo. Muito foda, muito foda. Oh, tenta. Tá, tem tem, tem uma, uma. Tá flutuando, tá voando. Tem uma turret em cima, sei lá. Quero brinquedo disso. Oh, devolveu. Coisa da hora. Boa essa tanga. Boa, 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 boa. Entregou, entregou bem, entregou bem. Entregou bem, entregou bem esse aqui. Entregou bem pra caralho, velho. Boa, boa, boa. <coughs> <laughs> é, eu sou designer, tô com medo. Então, hoje, quando eu tava fazendo a, a, a reunião, todas as outras pessoas eram artistas que estavam lá, porque é, é, é principalmente isso que eles querem ir atrás atualmente: artistas para usar essa ferramenta, para o artista ter a visão dele dentro de uma ferramenta uh, de geração de imagem. Entendeu? Então o que ela falou é que quer que isso seja uma base para as coisas, tanto é que uh, não tem uso comercial por enquanto, por exemplo e é, é muito diferente o jeito que um humano pensa e uma máquina pensa sabe A inspiração disso aqui é a maior parte porque isso não vai desenhar no estilo que você desenha, por exemplo sabe não vai modelar 3D no jeito que você modela Uh, o medo é mais por desconhecer, sim, eu concordo. Eu concordo, sabe? Porque isso aqui entregou 10 Robô tartaruga. Que aí você pode ter uma ideia e incrementar esse robô tartaruga e ir atrás de criar um negócio muito em cima muito absurdo em cima de um robô tartaruga gigante num, num mar, sabe? É muito louco, é muito louco. E, e uma parte que infelizmente é. Uh, tanto é que a moça falou: não tem como você fugir disso. Infelizmente, tá tudo caminhando para esse lado de, gerar, de, de, de inteligência artificial. O que, que a OpenAI, que, que eu tive reunião, falou? Uh, a OpenAI, <laughs> a moça do OpenAI, falou: uh, muitas outras ferramentas. De geração de imagem está surgindo junto com o Dali. E todas essas outras, nem a maioria delas, não tem uma base uh, moral e ética. As outras estão indo e, e se jogando e se foda coisa que a OpenAI não quer. Eles não querem que, não, que seja uh, só. Que machuque tudo, sabe? Que o pessoal... As outras estão tão querendo que... Eles são justos. Eles estão querendo... Tanto é que a, atualmente eles estão contratando, né? Contratando para testar muito artista. Muito. Pra, pra eles... Pra, pra ter o feedback. Tanto é que você tem contato direto para feedback, sabe? Você como artista, você pode falar o que, que deu certo, o que não deu. É, se, você, se você teve como base alguma coisa que, que eles fizeram. Umas coisas assim, sabe? É, eles não querem que uma IA fuja de algo bom. Exato, é, é o que eles mais falaram enquanto eu tenho essa ferramenta. Eles não querem que eu fique gerando coisas sobre morte, guerra, é, coisas ruins, sabe, uh, coisas que não, que saiam muito do, do da classificação livre. É, eles não querem. Eles não querem. Então, uh, para ficar mais mais centralizado como inspiração e como interessante. Porque não é isso que é muito interessante, né? O jeito que ele, que ele aprendeu o negócio. Faz um monstro de espaguete voador? Pode ser, mano. o monstro de voador interessante. Foi uma um artista? Não, eu, eu, o pior é que eles me colocaram lá junto com os artistas. Eu expliquei exatamente o que eu faço aqui e o que eu iria fazer, que é mostrar em live e... e uh, as imagens e, e que eu falo com comunidade de tudo quanto é Gente, e tem muitos artistas junto na minha comunidade. Tem muito artista. E eu queria só apresentar isso, sabe? Eu expliquei isso, que seria para apresentar para minha comunidade o que o Dali faz. Então é mais para mostrar para todo mundo. Então eles aceitaram. Eu falei que a comunidade tem muito artista e realmente tem para caralho, mano, para caralho, para caralho. Você explicou pra eles o que, que você faz? Eu expliquei. Eu expliquei que eu faço live e tal. Eles, ok. Vai ser pago? Não. Não, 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 não. Mas então, o é, que, que eu posso colocar aqui, velho? Isso aqui é arte, você não pode dizer o contrário. Giant Steampunk Flying Island over, Going Over an né? Active Vulcano. Oil painting. A gente pode tentar também alguma foto 35mm. De alguma coisa muito específica. Porque tem gato. Tem animais em geral. É 35 milímetros. Uh, ou realistic. Tentar um realistic só pra ver o que, que faz. Entendeu? Uh, é interessante. Espaguete. A gente pode tentar o monstro espaguete voador. 35 milímetros. Algo muito específico. Coloca seu nome. Não, não, nome não pode. Não pode. Não pode rosto. Não pode pessoa. Pessoa não pode. Uh, Polaroid. É, pode. Polaroid. Polaroid pode. De animal pode. Aí, se aparecer algum rosto aqui, eu só não posso mostrar ele. Eu tenho que denunciar e tal. Pra eles acharem como que acabou caindo o rosto aqui, entendeu? Flying Spaghetti Monster Creating Planet Earth. Esse é bom, mano. Esse é bom. Uma pizza hipotética. <laughs> Flying Spaghetti Monster. Creating Planet Earth. Digital Art? Será que coloca digital art? <laughs> coloca Juliette. Não pode, acabei de falar. Realistic? Pode ser realistic, diorama. Pixel Art. É. 35 mm, no estilo de algum pintor específico também pode. Também dá para colocar no estilo específico de algum pintor. Renascentista vai ser interessante, mano. Pintura renascentista. Renascentista parece interessante. Porque aí vai ser, vai ser eu, eu vou, eu vou, eu vou colocar. Renascentista é foda. Eu acho que dá pra fazer um negócio maneiro. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. <coughs> ó, apareceu aqui outros. O Astronaut Lounge e Tropical Resort Pixel Art aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Os que, os que aparecem aqui no, no meio termo. Ai, meu Deus. Olha, veio o raro. Veio a tela rara, mano. Tela rara, tela rara. Aqui, ó. Um astronauta de boa. Um resort tropical no espaço, Pixel Art. <laughs> foda, foda, foda. Deixa eu ver aqui o que entregou. Mano, deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver todos primeiro aqui. <laughs> Ok, ok. Vamos lá, vamos lá. O monstro do espaguete voador criando a tela. Tela não, a terra. Em estilo renascentista. Temos aqui. <laughs> Ai, mano. Tá ali, tá ali. <laughs> <coughs> Foi assim mesmo, foi assim! Ó oh, Brasil, a gente aqui, ó! A gente aqui, ó, a gente aqui, ó! Vem aqui, vem aqui! Aí tem esse aqui também. Tem vários estilos, vários estilos. Brasil, Zil, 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 Brasil. Ele chegando ali. Ó! Oh. Aí parece o doutor da peste, né, mano? Mosquito. <laughs> eita, eita. A Flórida tá como, moleque? Ah, que é. Mudou, né? Mudou, mudou, mudou. <laughs> Ai, mano. É isso, é isso. Olha lá. Nossa, mano, esse aqui ficou bem. Nossa, esse aqui ficou estourado. Foi muito dolorido para criar a terra. Foi muito dolorido para criar essa terra. Doeu muito, doeu muito. Ele tá criando, tá criando. Tá em volta da terra criandinho ele? Saiu do meio? Não sei. Não sei, não sei, não sei. <laughs> Ah uh... tá atrás da terra tem um tem um rosto na terra né tá cagando até <risos> <risos> hum... não sei não hum... Ele tá como, moleque? <laughs> Ficou muito bom, mano. São pinturas reais da época, exatamente. São pinturas reais da época, não são, gente? Não são, não são. Ó, gente, e... tem sempre os pontinhos aqui embaixo, tá? Vou mostrar que é do, do dali mesmo. São reais. <laughs> Ai, mano. <coughs> Uhum. Todos eles ficou muito legal. O que, que é isso, mano? De a Terra em todo lugar. Nossa Senhora. Esse aqui ficou monstro mesmo. Ficou monstruoso. A Pangeia. Bom, foi, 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 foi. O que, que eu coloco agora, gente? The best pizza ever with thick edges, delicious pepperoni and cheesy bubbling still hot. Good smell anime style. <laughs> Nossa, mano. Uh, two hands in the cosmic sky with stars and reflecting a, a sun digital art. Vai ficar maneiro. A gente pode ir pra vários lugares, mano. Digital Art, foto realista, 35mm. 35mm, gente, é uma foto bem perto. 35mm tende a ser foto pertinho, sabe? Tem Ghibli Style, deve. O pessoal já tentou Ghibli Style, Junji Ito Style também. Uh, dá para colocar coisa em quarta dimensão para ver o que, que ele faz. Dá para ver. Realistic fourth dimension alguma coisa, não sei, velho. Banana 4D? Lovecraft? Aí eu não sei se ele vai pegar o estilo ou pelo menos o modelo, sabe? Uh... <risos> <risos> banana 4D uma pessoa invisível human face em um estilo de arte então o que eles falaram é só não pode realista entendeu mas dá para você colocar tipo pessoa no estilo de digital art ou uh, no estilo de Van Gogh estilo de uh, sei lá da 20 e aí fazendo alguma coisa, mas não pode realista. Realista não pode. Bangkok? Banana Monster with Lovecraft. 4D. Nome de música pode. Você pode colocar nome de música, mas tem que lembrar que ele é literal. É literal, ele vai tentar fazer o que ele entende daquilo lá que você mandou, sabe? Ele é sempre literal. Vampire eating tomato ou soup dá. <laughs> uh, mas vamos tentar alguma coisa 4D bem simples. Só pra ver o que ele entrega. Uma banana 4D. 4D. In the, the fourth dimension. Porque eu acho que é melhor colocar na quarta dimensão do que 4D. E. Mas aí, mais alguma coisa? É. E na. É, ah, não sei se é anthropomorphic fica bom. Uh, monoc in the woods? In the woods. In the woods eu acho que é bom, mas aí é um estilo um estilo de. Uh, realista. 35 milímetros? Nossa, mano. Vamos tentar 35 milímetros. O que, que vai acontecer? Banana in the fourth dimension. In the mansion. In the woods. Vou colocar fourth dimension. Banana in the woods. Que okay, aí, lindo. Não sei se... É... Vamos ver. In the woods. <laughs> Mandei. Vamos ver o que vai acontecer nisso aqui. Se der tudo. Pode dar tudo errado. Pode dar tudo errado. Pode. Se der tudo errado, aí não tem nem. <laughs> A fourth dimension banana in the woods, 35mm. Vamos ver. É, ele não não, não. não tem, não sei. Eu acho que ele fez normal. Mas ó, deixa eu ver. Deixa eu ver todos antes. Só pra ver o que mostrar aqui. É. É, ele fez só uma banana. uma banana na floresta aqui, gente. É uma banana só. descascada também tá descascada é uma banana tá aí ó banana presa num cabinho eu acho <laughs> fininha <a> banana <laughs> uma banana flutuando na floresta bom ela tá flutuando pode ser que seja em 4D ela tá no 4D flutuando ali ela <laughs> Ai, mano. Mais uma banana aí, ó. Só uma banana no meio do mato. <laughs> Ali, ó. Uma banana desfocada. Essa aqui tá podre ou, no, ou 4D. Pode ser que a banana 4D seja assim. Pode ser. Não sei. <laughs> ou é podre ou é 4D. Bofada em 4D. Aí tem uns bichos, não sei, né? Mas tá aí. Não, acho que ela entregou, entregou, entregou. Entregou, porque eu acho que quarta dimensão. Você tem que entender que. Uh, co... Como que é o desenho? Esse aqui tem até um paninho na cabeça, mano, Da banana. <laughs> Mas ficou bonito. Ficou bonito. <coughs> ficou estilosa. É uma banana estilosa. Tem touca. E muito foda. Não, não parece meio errada essa imagem. Sei lá, parece realmente uma foto. Do... Uma ba... Essa aqui eu não sei, essa aqui tá derretida mesmo. Essa aqui já derreteu mais. Parece mais uma pintura essa aqui. É banana. É legal, a gente passou aqui um tempo vendo bananas flutuando, gente. Bananas flutuando aqui. Foi bom, né? Foi bom, foi bom. Bananas. Ba... Foi banana! Entregou. Tá bom. Tá bom. Uh, via o 360. Será que ele entendeu já como que é uma visão 360? Porque você tem que tem que você tem que pelo menos saber o nome do estilo e colocar certo. Porque, sei lá, no Google, por exemplo, colocar View 360, você não acha. Teria que ser Panoramic. Fichai. fixar ele já pega. Fixar ele pega. Talvez... Ó, tem também, tipo, é, modelo 3D, dá pra você colocar também. Uh, top View, talvez. Uh, não sei. Spaghetti Monster with Meatball Eyes and Fork Arms over a Cliff. Uh, não sei, não sei. Polo Poly também dá. O que será que acontece? The Meaning of Life. O pessoal já tentou colocar essas coisas. Ele ele pega umas coisas abstratas, sabe? Não é abstrato, mas às vezes ele vai colocar, tipo, ah, você na frente do mar, olhando no mar, sabe? Um lugar meio contemplativo. Porque é uma IA. Ele estudou o que que é, tipo, umas coisas, eu acho que vai ficar meio abstrato. Você nem sabe o que é vida, então. Ghost with mustache strolling. Uh, strolling? Strolling with his blind platypus friend in a gloomy abandoned city, cartoon style. Uh, é dá pra colocar muito. Vamos ver. Uh, giant frog monster destroying a citadel in the clouds beneath the moonlight. Eu, é, o que eu tendo a não colocar aqui que eles não querem é coisas destruindo, sabe? Matando gente. Coisas assim, sabe? Isso, isso é melhor, não. Tem que ser coisa mais positiva. Dog driving starship flying to Mars while eating ice cream with anthropomorphic potato. <laughs> isso dá. Isso dá. Vamos ver o que acontece. Dog driving Starship flying to Mars while, e, while eating ice cream with anthropomorphic potato. Pixel art style. Vamos ver. Vamos ver o que isso aqui faz, mano. Tenta colocar algo em Brasil pra ver como ele entende o Brasil. Ah, pode ser. Dá pra gente ver. Ah, <laughs> ai mano, né? Pixel art é foda, mas a batata que não deu certo, a bata a batata, <laughs> a batata não deu, não deu muito certo. Mas é, é um, é um, é, ele tá viajando e tem um sorvete ali, ó. Sempre o um sorvete, aí a batata é sempre só a batata Tem uma batata Tem sempre uma batata assim, ó O <laughs> que, que é isso aqui? Eu não sei, eu não sei Será que é a batata? É a lua? <laughs> Ai, mano a Batata é o chão? Tem sempre aí. É, ele, ele pega o conceito de pixel art, ele tenta. Só que ele não fecha os pixels normalmente. Não tem a gradezinha de pixel. <risos> <risos> ficou fofinho. Ficou fofinho, mano. Ele, pegou, ele pega o conceito de batata. É. Batata. É o, o sorvete sempre flutuando na frente dele. E ele num, num foguetinho. <laughs> Ele segurando a a o sorvete. <laughs> um carrinho. Ai, mano. A linguinha pra fora. É isso, é isso. É que pixel art não, não, não pega tanto, assim. Tem que ser umas coisas meio mais de boa, talvez. Eu não sei. <laughs> Muito de cara com isso. Como pode? Mano, você escreve o bagulho ele faz. Isso é absurdo. Isso é absurdo. Low poly? A gente pode colocar um low poly. Uh... <laughs> Crying eye with Brazilian flag. Ah, <laughs> oh, não. Crying eye with Brazilian flag é foda, mano. Crying eye with Brazilian flag. Teardrop. Uh, digital art. Qual é um digital art? <laughs> Porque tem que ser no, no, na lágrima, né? Eu não sei se cry... Crying... De 35mm? Eu não sei, eu não sei. Eu acho que é melhor colocar digital art. Don't thank the devastal. Crying eye with brazilian flag te teardrop Acho que é melhor, acho que é melhor Tearing up? Não, mas é, eu acho que é teardrop do brazilian flag Eu não sei, agora mano? Porque já é crying ar, eye. Eye, não, eye uh, Eu não sei, eu não sei, eu acho que assim tá bom Eu acho que assim tá bom Vamos ver aqui. Realistic? Não. Porque já é rosto humano, sabe? E aí eu não quero. Eu não quero. Não quero não, mano. <coughs> vamos ver o que acontece. Não, não, não. Vamos ver. Vamos ver o que que devolve. Crying eye with Brazilian flag teardrop. Digital art. <laughs> Ai, mano. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Será que vai fazer um... Um olho humanoide assim, ou vai ser um zoom no olho? Vamos ver o que ele vai entender. Ah. <laughs> Ai, mano! <laughs> Peraí, só deixa eu ver todos antes. Só para ter certeza do que eu tô mostrando aqui. <laughs> Ai, ó. Aí, ó. Aí, gente, ó. <laughs> Ai, mano. Oh, isso só melhora. Isso só melhora. Calma lá, mano. Calma lá. Só melhora, velho. Esse aqui tá chorando o... a bandeira mesmo. Tá escorrendo a bandeira. Mano, olha que maluco isso. Olha o que ele fez, velho. Olha o que ele fez, ô. Caralho. E o governo não faz nada, mano. O governo não faz nada. Ou, oh, ficou foda. Ficou foda. Ficou muito louco, mano. <risos> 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 Olha a íris do olho, que maluco, mano. Tô incrédulo. Ó. Oh? Aí, o texto também, ele é todo ticuliro com o texto, gente. O texto fica em blebas flebros. Ele fala em robô. Isso aqui doeu. Tá escorrendo o olho, mano. Ó. Nossa, esse aqui ficou em puta que pariu. Olha isso aqui. Olha isso aqui, mano. Caralho, mano. Olha lá, ó. Ficou em slabros, laros. Que coisa linda, mano. O governo não faz nada. O governo não faz nada. Ih. Esse aqui é o último. Oh, conseguiu! Conseguiu, conseguiu! Conseguiu, conseguiu. Foda-foda, foda. foda, foda. Deixa eu ver os seus subzinhos por enquanto aqui, Duda Caetano, 7 meses, Vini, 11 mesezinhos, Vincent Cap, 19 meses, Vini Palmito, 5 mesezinhos, enorme 1 ano de resub, nasceu, Omega Aymando, 48 meses, isso quer dizer 4 anos, nasceu 4, nasceu 4, tá porra, veio muitos meses e mais, principalmente conteúdo duvidoso, obrigadinho pelo resub. Pelas palavrinhas, obrigado mesmo. Ladino mandou nove meses. Pedro Ceruti, onze meses. Baruzão, dez meses. Lucas, três meses. de Harry, onze meses. Palme Top, um ano de resub. Nasceu. Brito mandou Prime. Jéssica Presidente, dois meses. Mascavinho, vinte e três meses. Curene mandou vinte meses. Famin, nove meses. Juliano, quatro meses. Juju Helfs, oito meses. Iotec mandou. Iotec, primezão. Sugu de Tamarindo, dezoito meses. É, Taile Fox, quatorze meses. Loriato mandou Prime. João. Cinco meses, Brownie chocolate, 13 meses, Lloyd Vector mandou 8 meses, Anonymous deu um subgift Britox mandou um subgift pra Ian Ventura, Má Ma mandou 3 meses, Wesley Bit mandou 5 e mandou mais delão Ah tá, eu vou eu vou, vou ver aqui certinho Já mando pra você Wesley Obrigadinho aí. Nome inapropriado, 14 meses. Palitos. Patitos? Não, patitos não pátios. Seis meses. Juma do Prime. Carol Cabral mandou um sabizão aí. Gift. De Sheridan, quatro meses. Vitória, A, 13 meses. Luca Melequinha, 17 meses. Não foi difícil, mano. Deixa eu pegar aqui. Só deixa eu mandar rapidão, rapidão, gente. Peraí aí que. Calma. Beleza. <coughs> beleza, beleza. Yato Rock Primezão, obrigado. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. O que eu coloco? O que eu coloco? O que eu coloco? Green Frog with. Umbrella in the rain, cartoon style. <laughs> Verdade, dá pra tentar um pep no. no uh, um pep na chuva. Dá pra tentar, dá pra tentar. <laughs> Mas aí tem que colocar green, uh, sad, sad Green Frog with an umbrella in the rain, cartoon style. Porque tá meio tristinho, né, mano? Sad, sad, sad. Vamos ver, vamos ver. Red lips? Não, não, não. Vou deixar assim, vou deixar assim mesmo. Só, só o geralzão mesmo. Ele é meio antropomórfico, né, o Pepe? Sed an... Deixa eu colocar então. Antropomorphic. Acho que é uma boa colocar. Antropomorphic. <coughs> Uh, Sete an anthropomorphic green frog with an umbrella in the rain, cartoon style. Pode ser? Pode ser? Pode ser? Vamos lá. Vamos ver o que, que vai ser. Já cliquei, cliquei. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. <coughs> Oh, tô com fome, mano. Acho que vou pegar uma barrinha e um iogurte. Vamos ver. Ai, que, que bonitinho. Tadinho dele, mano. Nossa, ele tá segurando. Nossa senhora, ele tá triste. Aqui, ó. Mas ficou. Podia ter dado um digital art em vez de cartoon. Talvez tenha, tenha, teria ficado melhor. É aqui, ó. Ficou meio tudo enfiado, entendeu? Mas tá triste, na chuva. Tipo, ficou muito foda. A base tá incrível. Pra você pegar isso aqui e arrumar é muito muito suave, sabe? Mas ficou meio enfiado. Ele tá triste. É ele, é ele. Aí, ó. <laughs> é ele, gente. É ele. É, tem um reflexo ali embaixo, né? O reflexo do, da patinha. É ele, é ele, mano. Fofinho. Muito fofo. Ah lá, que fofo, mano. Não, não, não. Não fica triste. Não fica triste, mano. Para. Deu muita vontade de desenhar o primeiro. Não, não. Todos t... eles estão muito tristes, mano. Não fica triste, <laughs> o bracinho, mano. Ai, velho. Ai, oh, esse aqui ficou bonitinho, mano. Esse aqui ficou bonitinho. O estilo, o estilo. A chuva tá verde também. <coughs> Fofinho. Esse aqui, esse aqui eu não entendi muito bem como funcionou. Ele tem um porta guarda-chuva com queixo. Ele tem um porta guarda-chuva. Ele é muito avançado, ele é muito avançado. Esse aqui tá segurando, sei lá. É o Cartoon Style, eu acho que deu uma, um pó de creme meio, meio torto pra esse aqui. Mas esse aqui, mano, tá debulhado. Tadinho, mano. Tadinho, tadinho. Mas, fofinho. Fofinho, ele criou o bagulho, tá ligado? Ô, oh, ele criou. Você tá entendendo que pode. Nossa, senhora. Oh, isso é absurdo. É chuva ácida. Nossa, oh. é muito, ba... muito, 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 muito. Acho que digital art e os realistas são os mais concretos. O, e, eles falaram que digital art tende a ser mais foda, assim. Porque tem muita coisa, tem muitos lados que pode ir para digital art, sabe? Várias coisas diferentes. Você pode colocar também 3D: 3D style, 3D art, 3D model modelo 3D. Um low poly. Dá para colocar um low poly, hein? pode tentar. Banana farmer in the swamp with mosquitos and with mosquitoes in the house in moss, moths. scary trees and crocodile early in the morning, Dark Souls style. porra é essa, satanga? Você colocou Qualquer coisa aí? Tem, tem qualquer coisa? Você falou qualquer coisa mesmo? Torrance <coughs> playing poker in a casino in the middle of the desert. É, da colocar formiga jogando poker? Formiga jogando poker. Uh, é, usou outro completar. Acho que a IA nem sabe o que é Dark Souls. Ah, não sei. Talvez ele pegue mais literal como Dark Souls mesmo, sabe? Almas escuras. Talvez. Porque tem que ser mais no estilo, sabe? Ele sabe que é Brasil. Brasil sim, mas Dark Souls são duas palavras, né? Tipo, talvez é... Talvez aí que mora o perigo. Ele vai pegar mais literal. Mas é isso que eles estão testando também. para ver se pega literal, tipo, as palavras separadas. Ou ele sabe o conceito de Dark Souls. Duas palavras ser uma coisa só. Uh, cara, eu tô com muita forma <laughs> O perigo. Não, e se aparecer qualquer coisa que eu não posso mostrar em live, eu não mostro e dou flag aqui, gente. Tem que mudar flag para eles saberem que apareceu alguma coisa. Então, uh, já se botar as duas maiúsculas, acho que ele pega o jogo. Eu não sei se funciona assim, mas dá pra gente tentar. Será que Lord of the Rings ele pega um idoso com anéis? <laughs> <laughs> Ai, velho. Plate of food É eu tinha visto colocando um prato de comida com brócolis e macarrão é, 35mm alguma coisa assim Dá pra você colocar especificamente um prato de alguma coisa entendeu Plate of uh, sei lá Rice, beans, banana, lasanha? Vamos colocar um, um prato de, de comida. Food with. Uh... Feijoada? Será que ele sabe o que é feijoada? Mano, é brasileiro, mas é uma palavra né, muito usada. Será que ele sabe o que é feijoada? Cragbadum, <laughs> uh, é um bom teste feijoada, uh, rice and feijoada só os dois, 35 milímetros, colocar 35 milímetros, rice and feijoada é isso, é bem conhecido, and, and, uh, feijoada salada. And a salad. Vamos lá, saladinha, uma saladinha. Vamos ver se ele sabe o que é. Feijoada. Ó, mais uma aqui, ó. Que apareceu para mim enquanto eu esperava. Uma pintura a óleo de uma de uma capivara vestindo uma coroa medieval. Num fundo escuro. Só uns exemplos para ver o que vocês querem mandar aí para eu não dar fazer. Vamos lá. Entregou. Mano. Que loucura. Oh. Que loucura isso aqui. É meio, é meio estranho as texturas, mas tá aqui, dá pra você saber o que, que é. Peraí, só deixa, eu, só deixa eu confirmar aqui. É, não, tá de boa, tá de boa. Mano, que maluquice, velho. É, o rosto tá ralado, né? É porque é as texturas das coisas. Mas, mano, ele pegou, debulhava. Nossa senhora, olha aqui. Mano, que loucura! Ele sabe o que é feijoada. Eu, o, o robô, oficialmente sabe o que é feijoada. Palmas. Cadê a banana? Coloque a banana. Ele sabe o que é feijoada, mano. Oh, que loucura! Que loucura! Eu faço ficar muito foda. Então, é, é, é a textura que meio que falha ali no meio, sabe? A textura, por exemplo, aqui do arroz. O arroz sempre parece meio pastoso. Não tá nunca com. Ah, até que tá, às vezes, sabe? O feijão, ele tá muito. Levels, né? Oi, Guaxinim, meu amorzão! Eu tô brincando com uma inteligência artificial que cria foto. Isso aqui foi, foi tudo feito por uma inteligência artificial. Eu coloquei para colocar arroz. É, feijoada e salada, ele, ele colocou essas imagens aqui pra gente, o arroz realmente ele não consegue fazer direito Mas tem até milho nesse aqui, olha lá, tem milho Você quer, lindão, você quer, fala uma frase em inglês que eu coloco aqui Só não pode ser coisa ruim, aí eu posso, eu posso colocar aqui Esse aqui já ficou maneiro, mano, olha essa porra, mano, tomando cu Não pode pessoa, também, não pode pessoa É, é só a textura, mano, mas dá pra. Dá, tá muito passado. Assim, tipo, passível de boa, sabe? Se mostra rapidamente isso aqui, mano, polenta. Tem uns biscoitos aqui, eu não sei. <laughs> Difícil. Não, você consegue, Guache. Você consegue. Oh, mas legal, legal. Prato de comida, eu acho que o que, o que confunde ali ele realmente foi o arroz. O arroz e a feijoada. Mas entregou. Eu acho que ele entrega melhor, talvez, macarrão. Macarrão eu acho que ele entrega bem melhor. Bem melhor. Tá, vamos lá. The best pizza ever with thick eggs, delicious pepperoni, cheese bubbling, good smell realistic. Vamos ver se entrega essa pizza. Enquanto o Guaxinim pensa: The best pizza ever, with thick edges. Isso tá em inglês certo? Sim, thick edges é a borda mesmo. Tiny raccoon in a big boxing glove. So delicious. So delicious. foda, né, mano. Eu vou colocar esse aqui da pizza primeiro, Guachinin. Bubbling. Cheese bubbling. Good. Good smell. Uh, vamos ver aqui a pizza primeiro. Deixa eu ver o que acontece. Ah, também tem pencil drawing também. Ele pega é, black and white line art também. Ele pega 3D, o estilo também. Ele pega. Eu acho que dá para colocar o, o seu em digital art, ou oh, acho. ou oh, fala se isso aqui, <laughs> fala se isso aqui. Não parece uma foto pra um caralho Ele não pegou, ó Satanga, ele não pegou Tanto a borda, tá? Só pra avisar Mas isso aqui não é uma foto? Salivei Mano Que absurdo Ele criou isso aí Ele... Mano, que absurdo Absurdo Olha isso aqui Pra mim não tem nenhuma parte que é estranho Assim, tipo, caralho, isso é estranho Não parece real Ah, tem essa parte que tá meio me incomodando não? não, isso aqui tá insano Nossa, mas eu tô com fome agora Mano, eu tô com muita fome Olha isso Parece muito mesmo Eu já tava com fome, agora fudeu Fudeu Até outra iluminação, mano. Uma iluminação mais podreira, isso aqui. Isso aqui parece foto de celular que você tirou, assim, sabe, de cima. Iluminação podreira, mas ainda tô com fome. Isso não é real. Não, isso aqui não é real, gente. Isso aqui foi uma inteligência artificial que gerou essa imagem. Ninguém nunca tirou essa foto. Meu Deus do céu, mano. Ou oh, vai tomar no cu. Que absurdo! Absurdo! É, essa aqui foi tirada no interior de São Paulo. Essa aqui já foi numa iluminação mais foda. Olha a iluminação. Olha, caralho. Olha o reflexo da iluminação de cima com a sombra do peperoni dobradinho ali embaixo. O reflexo que acontece em cada lugarzinho, mano. Nossa, mas... Caralho, velho. Oh. Mano. Essa foto não existiu até agora. Mas é que tá. Essa foto não existe nem agora, porque não é uma foto. A foto alguém tem que tirar a foto. Não foi tirada essa foto. <laughs> foi gerada com gerar, gerou a foto. É uma arte isso aqui. <laughs> Nossa, mano. Essa aqui é outra, outra do, do do interior. Mais uma pizzariazinha do interior aí, ó, uma foto de cima, com iluminação mais mais podreira. <laughs> tá até cortadinha. Como que você roubou a soma pizza tão rápido? Acho que é uma montagem. Ô, <laughs> oh, foda. Foda. Nossa, mas eu, eu vou muito pedir uma pizza hoje. Mas eu vou muito pedir uma pizza hoje, velho. Não é possível. É tomar no cu. Tá até cortadinha. A pizza hipotética é uma boa. Copyright disso aqui é, é, existe, por enquanto não pode uso comercial. Você não pode vender essas artes. É a pizza hipotética isso aqui. Isso aqui é a pizza hipotética. Mano, foda. O <laughs> um marketing acidental da pizza aleatória. De todas as pizzarias, mano. Hoje vai ter um pico de pedido de pizza aqui. Né? <laughs> em todas as cidades. Vai ter um pico de pedido de pizza por causa dessa live. Por causa dessas imagens. Que merda, mano. <laughs> Nossa, o oh. Polaroid existe, existe. Ele entrega pola Polaroid ou oh, foda. Todas, todas essas imagens incríveis, incríveis. E é isso. Ou oh, caralho, velho, caralho. Tá aí ó. Tiny Raccoon e na Big in a Big Boxing Club. Você quer estar vestindo ou você quer estar dentro? Porque in... você vai estar, você vai estar dentro da luva de box. É isso que você quer, Gaxinin? Sou delicious aí. Deixa eu colocar um digital art. Eu acho que é o wearing. Sei lá, Phil. Colocar o wearing. O wearing. A big boxing glove. Digital art. É porque você pode colocar várias coisas. Você pode colocar um, um cenário todo, o que, que vai ter em volta de você, se você vai estar no espaço, no mar, dentro de casa, num, num sofá. Você vai estar flutuando, você vai estar com uma armadura medieval. Você pode colocar, você pode se vestir aqui. No espaço. Uh, in space muito opção ah dá pra você fazer o que você quiser mano no espaço no espaço tem tudo dá para você colocar aqui vou colocar digital art mesmo vai ser tiny tiny raccoon com uma mão de fogo uh... tiny raccoon hands catching fire Wearing a big boxing glove in space. Flaming hand? Eu acho que é with big in hand. É flaming hand. F uh, with flaming hand wearing a big boxing glove in space. Carregando uma foice! <laughs> uh, holding a. Cycle, né? Scythe. Holding a scythe. Digital art. Pronto. Vai ter o Soul Delicious? Não, não. Não vai ter o Soul Delicious, que eu acho que vai ficar. Ah, digital art. Então, Tiny Raccoon with Flaming Hand wearing a big boxing glove in a space. In holding a scythe. Não, vou colocar holding a scythe antes do in, a, in a space. <laughs> Ai, pronto. Não vai ter o Soul Delicious, gente. Não vai ter, não vai ter. Olha isso aqui. Olha isso aqui, que louco. Esse aqui é foda. Esse aqui é foda. Uma, uma sopa, uma tigela de sopa, que também é um portal para outra dimensão. Digital Art. Mas que louco! Sou delicioso porque eu tava te vendo, não faz parte. Você que é Soul Delicious, mano. Sopa de portal. Tá terminando, mano. O que, que vai acontecer nisso, velho? Ele tá gerando. Esse aqui demorou. O seu demorou? <laughs> o seu, o seu, você se fez a, o robô pensar? Nossa senhora! <laughs> Calma que tá pensando ainda. Tá pensando, tá pensando. Felps, eu acho que o OpenAI tem tipo um mil artistas muito rápido por trás dos panos fazendo a imagem. É isso, é isso. A moça até falou que tem muita gente que fica comentando lá nos posts do Instagram, falando, não, isso aí é mentira, mano. Ninguém, não, não funciona assim. Não é não é assim que funciona. Então, por isso que eles estavam pegando artistas para tentar mudar isso, sabe? Pra tentar mostrar, sim, esse. É uma inteligência artificial fazendo isso. E é, tá acontecendo, sabe? E temos. Temos aqui, gente, gerou. Não pegou tudo que a gente quis. Faltou coisa, porque eu acho que era muita informação. Mas temos um guaxinim com luva de boxe. Pegando fogo, a luva de boxe. E arte digital. <laughs> Louco ou não, mano? Louco ou não? Muito foda, mano. Tem mais tem mais, tem vários. E tá no espaço. Vou usar de perfil. Usa, Usa, usa. São vários estilos de arte digital, né? Mano, muito fofinho. Ficou muito. Tem dois rabos isso aqui. Tem dois rabos, moleque. Double tail. Caralho, mano. Ó, oh, esse aqui ficou até meio espacial o negócio. que é isso? Um pescoço? Não sei. Ó, <coughs> oh, caralho, moleque. Como vai? Ó, oh, como vai, mano. Cacete. Mirando no espaço. Pra cima deles. Pra cima deles. É, não teve a foice. Faltou a foice, faltou a foice. Oh, mas muito bom. Muito bom. Oh, é muito louco, que a gente já usou vários, é, várias... Várias inteligências artificiais aqui fazendo imagem, né? E esse aqui, disparado, atropelou todos os outros. Mas atropelou pra caralho todos os outros, velho. Perdeu a foice. Mas, nossa, esse aqui... Explodiu todos os. <laughs> Mirilhou. Ó, oh, maneiro. <laughs> Ih, FD Pato pegou ado. Vamos lá então. Pegou, pegou, pegou. Ih, caralho, flutou a cabeça. <laughs> perdeu a cabeça, mano. Perdeu a cabeça aqui perdeu a cabeça. A do A, a do Phelps me beijou pelado, não era pra contar para ninguém, goxininho. Oi, oh, esse aqui ficou maneiro, mano. Mas aí parece é a outra pata é o a, é o rabo. A outra pata é o rabo. Mas ficou legal, só imagem foda. É o que eu falei também. Ele não entrega 100%, tem algumas coisas meio bugadas. Mas você pega isso aqui como inspiração e faz um. E, e usa para fazer uma imagem da hora arrumando o que você viu de errado. Fica do caralho, mano. Essa primeira, você gostou muito da primeira? Essa primeira ficou muito foda, mano. Ficou muito foda. Essa primeira realmente é a, a top. O zoinho dele. Ficou muito fofinho, mano. Muito fofinho. A primeira tem perspectiva, assim. Uh, vou ter que fazer uma história do Gostinin Boxeador Mão de Fogo. É isso, Gostinin, é isso que te sobrou. Vai, próximo, gente. Você vai fazer mais? Vou, vou. Eu posso fazer 50 por dia desse, Gostinin. Eu fiz até agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltam 40 que eu posso fazer. Puta que pariu! <laughs> Ai, mano. Bunch of hands coming out of the ground. Low poly, vulgo, mão bosta. <laughs> As mãos bostas. Ai, velho. É... Manda aí, manda aí, pode mandar ideia, gente. A gente pode ir montando aos pouquinhos. Não precisa mandar a ideia inteira. A gente monta aos pouquinhos, porque eu acho que é até mais divertido do que mandar tudo de uma vez, sabe? Fala umas coisas, a gente vai adicionando coisas aqui. Dá pra, pra descrição desse CP se ele faz. Dá pra ser. Mas. Uh, tá. Se colocar tipo um digital art e tal, porque eu tenho medo de. Ah, mas também se fizer alguma coisa que não é para mostrar, eu só não mostro e passo pro próximo, sabe? então um flag e não, não mostro. Porque é, se colocar realistic... Uh, é, é, não, não posso mostrar, sabe? Uh, se for um humano. Né? Se for um rosto humano. Só se for de costas. De costas pode. Ou com embaçado. Se tiver embaçado, chovendo. Uh, se é alguma coisa no fundo. Aí pode. Spaceship approaching a giant black hole. Interessante. Interessante. Dá pra gente deixar mais lúdico também. Ou talvez space, fazer um desse realistic. Uma, uma nave chegando perto de um buraco negro realista. Talvez. Talvez dê alguma coisa. Spaceship approaching a black hole. Realistic. Será que coloca candy black hole? Então, isso que eu falei. Eu, eu ia falar talvez deixar realista ainda só que meio lúdico tipo a rainbow black hole uh, sabe alguma coisa assim é dá para colocar tipo uh, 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 um solitário como que é solitário lonely lonely astronaut watching a spaceship approaching a black hole Mist, Misty Lonely Então é um astronauta solitário vendo umas passionáveis chegando num, black, num, num buraco negro, Black Hole uh, Realista. Coloca uma banana de graça. Lonely Astronaut eating, eating a banana Watching a spaceship approaching a black hole. A, a rain, rainbow. Acho que o Rainbow Black Hole eu acho que é interessante. Realista. Vamos ver, vamos ver, vamos ver o que, que, que pode acontecer aqui, mano. Ó, <laughs> oh, isso aqui pode, por exemplo. Só pra mostrar aqui. Porque aí é em outro estilo e deixou em, muito aberto, não, não colocou o nome de ninguém. Uh, uma, um estilo de Van Gogh Uma pintura de um, um jogador de futebol americano Isso pode É muito aberto Não não é o nome de ninguém E é em um estilo sem ser realista Não tá tentando ser ninguém Não tá se passando por ninguém Entendeu? É o Neymar Vamos ver aqui Fez? Fez Tá... Ele fez... Ele fez... <laughs> é porque eu acho que o realista o realista puxou. O realista puxou. É, ele, ele não conseguiu juntar duas coisas. Ele não conseguiu juntar duas coisas. Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos lá. Ele não conseguiu fazer um buraco negro de arco-íris. Ele parou no arco-íris mesmo. Então o astronauta comendo uma banana... É, solitário, um astronauta comendo uma banana vendo um arco-íris. É isso que ficou. Entendeu? É isso que ele que ele entendeu. É isso que ele entendeu, é isso que ele entendeu. Aí tem vários, ó. Ele tá solitário ali sentadinho, <laughs> vendo um arco-íris. É a borda do buraco negro. É, mas não tem um spaceship, por exemplo, não tem a nave aqui, vendo a nave. Quando ele tá comendo a banana, a gente falou para ele comer a banana, né? <laughs> ah, ele tá comendo a banana ali. E tá num estilo realista. Então, tipo, puta, isso aí forçou muita barra, mano. Forçou muito a, ba a barra. <laughs> é muito foda, né? Que aqui tá meio realista e aqui foi perdendo e foi só ficando uns riscos. Banana na banana. <laughs> Tá comendo de capacete. Essa é a melhor parte. Ele estar comendo de capacete é a melhor parte pra mim. Muito, muito foda. Muito foda. <laughs> Tira o arco-íris. É, talvez tirar o arco-íris e ter, tirar o realista, talvez. Tá com um digital art, seja bom. Ele colocou até um outro planeta nesse aqui. Dentro da banana tem outra banana. <laughs> Ah, mas ficou, ficou interessante, sim, mano. Ficou interessante, ficou interessante. É bom a gente testar os 34mm de Polaroid e depois ver uns Digital Art. A gente não fez nenhum 34 Polaroid. 30, 35, eu tentei. A gente já fez uns. Parece capa de disco, é verdade. Será que. que é, dá pra colocar tipo. Uh, album cover, sabe? E alguma coisa álbum cover, pra ver se gera alguma coisa estranha, alguma coisa diferente. Tiny, people, tiny purple mushroom over a cactus flower in the rainy day. 35 milímetros. Nossa, aí deve funcionar fácil, mano. Eu acho que isso aí funciona facinho. Será que ele já sabe o que é pipo? Não, acho que não. Eu acho que não. Doom Slayer, and Master Chief playing poker inside a space in front of a window. Eu acho que personagem é meio difícil, tá? Uh, tenta é, seria mais descrever o que ele é e não o nome do personagem, que é mais, Eu acho que fica melhor. Three Kittens being unmasked for wearing an outfit to impersonate an adult so they can enter a movie theater. <laughs> being unmasked. <laughs> Funciona assim? Ai, mano. Funciona isso aí, velho? Alien Silhouette behind a garage. Polaroid photo. It's behind! Oh, isso é bom! Alien Silhouette behind a garage. Polaroid photo. Eu acho que, na verdade, dá pra colocar, tipo, Alien Silhouette Behind a Garage. ah, Polaroid Foro, Alien Silhouette Behind a Garage. Alien Silhouette Behind a Garage. Será que é desse jeito? Será que é assim? Só isso? Eu acho que em Brasil não, não. Eu acho que não mudou, não, não, não funciona. In an alley. Eu acho que in an alley pode ser melhor. Mas eu vou colocar behind a garage. Vamos ver o que acontece. Alien Silage be behind a garage. Florida Photon. Não, não, não. Tá bom, tá bom, tá bom. Acho que, acho que dá bom. Acho que dá bom. <laughs> dá pra juntar animal também. A gente viu o Pigeon Lizard. Por exemplo. Eita. <laughs> <laughs> Aqui, mano. São eles. São eles, mano. Eita, olha lá, mano. São eles. Ih. Eita, ô, oh, mano. São eles, são eles. Despe... Ih, caralho. É o Alien Fantasma. Vocês tá entendendo que é o Alien Fantasma? É duplamente de medo. Da porra, mano. Puta que pariu. Ih, são eles pra caralho, mano. Fudeu. Fudeu, fudeu. It's behind. Caralho. Ou oh, esse aí tem até os, os efeitos de véio mesmo. Caralho. Puta que pariu. É muito forte, mano. São muito absurdos. Muito poder. Que medo. Que medo. Bracinho, bracinho, bracinho. Como vem? Ó, oh, o bracinho, como vem. Ah, Não entendi muito bem o que, que é isso aqui. Mas, ó, oh, Polaroid. Maneiro. Maneiro. Ele pegou, ele pegou. Ele pegou, ele pegou. <laughs> Parece gelo. Então, coisa muito de medo, gente. Uh, é o que eles falaram: tipo, tentar não, não ir pra um negócio meio de guerra, morte ou uh, muito horrendo, sabe? Tentar manter mais de boa o a silhuete de um alien, silhuete, hein? Juliette, amém, Juju. Uh, silhueta de um alien, por exemplo, é de boa. Só silhueta. Mas um monstro coisa muito agressiva assim é melhor não. Uh, the unique happy yellow emoji with blue cap from IKEA Van Gogh style. <laughs> Ai, velho. A flowering field. Of Purple Pineapple at Night. Interessante. Vamos ver. Purple Pineapple at Night. Mas qual o qual estilo? Digital Art? Um... Uh, digital Art, um 3D. Oi, Liz! Uh, Pontilismo? Pontilismo, será que pontilismo a gente acha assim? É, é um estilo inglês, é pontilismo mesmo ou não? Eu acho que é outro nome em inglês. Em Inglês, pontilismo, pontilismo é aqui a técnica of painting, aqui achei pouco apontilismo então quem me deu sub? que saco já era a Flowering Field of Purple Pineapple at Night vamos ver Ok, é assim se foda coloca montanha invertida inverted mountains a gente pode tentar colocar tipo um negócio meio ah não sei uh, meio invertido contrário para ver o que acontece né Olha, <laughs> oh, ele fez, mano Ele fez, ele fez, ó Aqui, ó São abacaxis roxo No estilo de pontilismo <coughs> Abacaxi roxo de noite De noite, de noite Tem outros aqui, ó <laughs> O Ad na hora? Espero, espero Legal, legal é deu Edge porque porque tinham comprado tinham comprado Edge aí parece subnáutica isso aqui parece uma uh, uma cenoura maior <laughs> bacaxi só que por ser roxo com o escuro da noite fica meio mas ele entregou Entregou, entregou. Será que ele sabe o que é backrooms ou Liminal Spaces? Eu, eu falaria que não. Backrooms, eu acho que ele pegaria backrooms de algum lugar, sabe? Tipo, sala do fundo mesmo, assim. Salinha de fundo, camarim, alguma coisa assim. Ah, que aqui ficou maneiro. <laughs> ficou fofinho. Ficou fofinho. Vários estilos mesmo. Liminal Space é capaz de saber. Ah, eu não sei. Eu não sei, a gente pode tentar, mas eu não sei. Ficou fofinho, ficou bom, ficou bom. É que pontilismo, né? Ele fica meio leves, leves. Interessante. Vamos tentar então. Mas vai colocar só tipo liminal space, uh, a gente pode colocar alguém perdido num liminal space. Uh... E colocar digital art, digital art, lero, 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 man, uh, perdido, como coloca perdido? Né? Lost, lost in, uh, in, in the liminal space, lero, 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 lost in the liminal space, mesmo, man, lost. In the liminal space, vamos ver. Digital art, vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver se sabe o que é um liminal space. Liminal space. Será? É porque liminal space é, traduz para espaço li, limiar, que é um é entre uma coisa e outra. Então ele não sabe o que é exatamente liminal space, entendeu? Ele pega, ele pegou o, o literal. Ele pegou o literal, que é tipo um lugar ficou bonito, mas ele não pegou o que a gente achava que iria pegar, entendeu? Ficou bonito, uma antenona perdido ali, ó. Ficou lindão. Ficou lindão, ficou lindão. Ó. É só um... Sei lá, é um conceito. Ele tá perdido no conceito, assim. São aquelas corzinhas no canto. Esses pontinhos no canto quer dizer que é feito pelo Dali, entendeu? E aí é mais pra... Se você for postar em algum lugar e tal, tem essa... Essa, essa marquinha deles. Última assinatura, isso. <coughs> tem vários, tem vários. Gera sempre 10. Sempre gera 10 imagens. O sol com quadrado com arestas arredondadas. Maneiro. Olha, olha o, a luz, como a sombra aqui. Né? Ele pegou a sombra. Olha como a luz bate aqui e fica e reflete atrás de uma, uma forma muito específica. Uh, a mãozinha aqui, ó, por estar mais perto do sol. É muito foda isso, mano. Ele viu o sol não quadrado. <laughs> isso aqui só, sei lá, uma explosão. Mas parece uma casa ao mesmo tempo aqui, né? Ó. Só ó, caminhando no nada. Muito louco. Bem bonito. E aí também. E são várias. O digital art é da hora porque são vários estilos diferentes mesmo, né? Isso é muito legal. Por isso que digital art eles falam que é o melhor para colocar. Porque são vários estilos. Aí se você gostar de um estilo específico, dá para você clicar aqui em Variations. Ele vai criar 10 novas imagens com base na imagem que você gostou. Então, é muito louco. Uma, duas pessoas ali. De costinha. Da hora isso aqui. na hora mesmo. Isso <coughs> aqui ficou maneiro. Bonitão. Acho que Biblically é created angel digital art, ele não vai fazer, porque você tem que lembrar que é literal. E aí, o que é o Biblical Accurate Angel é, é uma coisa que o humano sabe que é. De, que é é, 100% daquele jeito. Se você for ler o anjo, você teria que descrever o monstro e não colocar sim, porque é o que vai acontecer com. igual o Liminal Space aqui, não vai, não vai entregar o que a gente acha que ele vai entregar, entendeu? Dá pra você descrever um cômodo detalhadamente? Eu acho que sim, eu acho que você consegue detalhadamente escrever um cômodo. Ó, aí são essas 10.